A vida quotidiana é caracterizada pelo desapontamento. Temos sempre tantas coisas para fazer, algumas de que gostamos, outras, a maioria, que nos pedem ou temos que fazer por obrigação. Tudo o que nos é pedido é urgente, seja num emprego, numa amizade ou mesmo numa relação, e se não fazemos logo ficam amuados, castigam-nos. Aquilo que desejamos verdadeiramente ou acaba por não se realizar, ou de tanto esperarmos a dada altura acabamos por não saber tão pouco se vale a pena continuar a lutar ou esperar. Na vida quotidiana, o nosso desejo apresenta-se sobre a forma de fantasia. Era tão bom se... dava tudo por... E tem sido assim que todos os portugueses têm vivido por forma a desculpar e, ou justificar, os dias difíceis que todos vivemos, a ponto de eu mesma questionar a minha sanidade mental. Na vida quotidiana, o nosso companheiro tem sempre alguma coisa diferente para fazer, ou não tem vontade, ou não a tem quando nós a temos, ou vice-versa. Se dizemos que não, que tenha paciência, ofende-se e a nós passa-nos a vontade, assim como lhe passa a ele. Na vida quotidiana, acabamos por ser absorvidos por este contínuo fazer algo diferente para alguém diferente, o que é pior que cair na rotina. Nós podemos construir uma rotina por obrigações profissionais, sociais e familiares, mas este fazer algo diferente para alguém diferente é continuar a dar espaço à relação anterior. Continua presente, com base de comparação, e é terrível. Como é possível vivermos assim de forma tão estúpida, rancorosa durante anos, anos opacos, à espera de não se sabe bem do quê, de desapontamento contínuo, anos com passado, mas sem história, sem felicidade verdadeira, anos de vamos andando. Desde que nascemos, que nos é incutido a existência do céu e do inferno. Porém, se pararmos para ver com olhos de ver, a vida quotidiana não é nada mais, nada menos que um eterno purgatório.